Boa tarde, estamos no ar com o Vale Urgente nesta terça-feira, 30 de agosto de 2016. Ontem eu peguei um trânsito terrível no centro da cidade. Sabe por que que eu gravei até um vídeo, né, no celular, no Face, e postei. Porque eu fiquei indignado. Eu saí do programa para ir almoçar. Eu fiquei 45 minutos da rodoviária até próximo da entrada ali, que dá acesso ao primeiro distrito de São José dos Campos. E sabe por que eu fiquei indignado? E estava todo mundo brabo, buzinando, gente xingando, coitado Marronzinho, ele não sabia se ele fazia assim. Ele ficou totalmente perdido. A lambança que eu achei, teve algumas pessoas que falaram: Tony, por que você postou no Face lambança? É lambança porque está fazendo o serviço na hora de pico e não faz no final de semana, que não tem movimento nenhum. Ah, mas aí, aí o pessoal folga. Ah, meu, e o sujeito que está trabalhando durante a semana? Quantas pessoas chegaram atrasados? Pelo amor de Deus, gente, qualquer criança administra isso de forma diferente, né? E eu falei como cidadão. E aqui também estou falando como cidadão. Então eu postei, fui bem claro no meu Face. Eu postei isso e falei: estou falando como cidadão que paga os meus impostos. Todos os meus impostos são pagos, eu não devo um centavo para o poder público. Nada, tudo está pago, devidamente pago. E aí eu não consigo andar no centro da cidade em que eu nasci, porque o trânsito está uma bagunça. Mas que farja, hein? Tinha caminhão, meu chefe, na contramão, máquina trabalhando, um xingando o Marronzinho, o cara piscando farol, o cara mostrando o dedo do meio pro Marronzinho, o Marronzinho perdido, sem saber o que fazer, coitado. Tá obedecendo ordens. Então, gente, para mandar não é para qualquer pessoa. O sujeito tem que entender do riscado, porque senão faz essa lambança que fez ontem. Eu fiquei 45 minutos até a entrada de acesso ao primeiro distrito. Aí gastei mais um tempo até terminar ali a curva do S. E aí? Eu não tenho direito ainda de falar? A população não tem o direito de botar a boca no trombone e reclamar isso? O problema, sabe por que que as mulheres, muitas mulheres não separam? Sabe por que que, é um exemplo aqui. Sabe por que que muitas mulheres apanham do marido? O marido é grosso com elas, vive toda arrebentada e ela não denuncia o marido? Sabe por quê ou não? De medo! E sabe por que que muita gente não reclama, muita gente não fala? De medo! Como eu não fui desmamado com garapa e não devo nada pra político nenhum, eu falo, ontem foi uma lambança e encheu o meu saco estar fazendo esse serviço durante a semana no horário do rush, horário que o cidadão tem que se deslocar de um lado para o outro, horário para chegar no serviço, político que se dane. Vamos fazer, o importante é a gente fazer a nossa parte, dane-se os outros. É isso que eu falo para você. As mulheres não separam e apanham porque tem medo. Eu não tenho medo. Não fui desmamado com garapa. E eu achei uma lambança isso. Veja pelo lado bom. Eu acho excelente o serviço. Mas faça num dia, pense na população. Por isso que eu não sou político. Se um dia eu for político por um acaso na minha vida, eu vou pensar, sabe em quem? Em quem paga o meu salário, em quem paga seus impostos, em quem depende do fluxo do trânsito fluir bem para chegar até o seu local de trabalho. Não vou pensar só no dinheiro que eu vou ganhar, só no meu bolso e só no meu partido. Dane-se o meu partido! Eu penso no povo. Por isso que eu não sou político. Se um dia eu for prefeito ou vereador de qualquer cidade que seja, eu vou ficar, se ficar, um ano. Se não sentarem o pé em mim e não me mandarem embora. Porque o dinheiro que eu vou administrar é seu. O dinheiro é seu, não é meu. Eu só quero viver com o dinheiro que eu ganhar, que eu merecer ganhar, que é o meu salário. E dane-se o partido. Não gostou do partido? Me manda embora também, que se dane. Por isso que eu não sou político, entenderam? Respondendo a pergunta de um telespectador: por que você não é político, Tony? Porque eu não sou mentiroso e não sou ladrão. Por esse motivo.
Dois criminosos foram presos por tráfico de drogas e foram presos na zona sul de São José dos Campos. O incêndio que atinge a área de vegetação do CTA, situação complicada. Ontem até o bombeiro teve lá para ajudar, né? E um ciclista que morreu na manhã de hoje, né? Hoje, comecinho da manhã, em São José dos Campos. Você vai saber tudo isso já. Você é boca dura, hein, Tony? Não, eu só falo a verdade. Não sou boca dura, não tenho raiva de ninguém, não tenho maldade com ninguém. Eu só falo a verdade. Quem fala a verdade merece castigo? Então pode me castigar. As equipes da Polícia Civil do Vale do Paraíba estão, neste momento, à procura de foragidos da justiça. Nossa equipe esteve acompanhando no começo da manhã a operação que acontece todo mês, né? Todo mês tem uma operação dessa do DEINTER 1, o Departamento de Polícia Judiciária do Interior 1. E o Djalma, que é meio policial, eu não sei por que meio, né? Ele acompanhou a equipe da Homicídios de São José dos Campos. Preste bem atenção quantos foram presos. Rodrigo de Souza Ramos, é seu nome? Você está com mandado de prisão. Você tem o direito de permanecer calado, você tem direito à constituição de um advogado. Tudo o que você disser poderá ser usado contra você no tribunal. Você está ciente disso? Você está preso, pode gemar ainda. Você sabia do mandado de prisão? Você confessa o crime que você está sendo imputado? Qual dos crimes que você cometeu que você confessa? Nenhum? Todos você nega? Todos os crimes que você cometeu você nega? Eu cometi um crime, senhor. Eu tava com 33, eu tava de provisão. Qual que é esse aí? Certinho, o que que é? 33. É porque eu perguntei e você falou qual dos crimes, significa que você tem mais de um crime. Só tem tráfico, senhor. Só? Esperando. Quantas vezes? Você foi pego com quantos de droga? Acho que foi só bucha, senhor. Quantas? Foi umas 40 e poucas buchas. 40 e poucas buchas? Foi aqui, sim. Era o que? Pra uso, essas 40 e poucas buchas? Não, eles acham na rua, tava descendo aí, só porque eu tinha passado. Você tá fedendo a álcool, você tava bebendo? Tava mais tarde. Você tava na biqueira? Tava na rua, senhor. O cara que tem que ficar ficando com essa camisa e essa bermuda e o cabelo do jeito seu aí, que a gente tem na filmagem lá, quem que é? Você tem irmão gêmeo? Não. É você. Seu nome. Levanta. Coloca as duas mãos na parede. Parede. Você está com mandado de prisão. Você tem o direito de permanecer calado e você tem o direito à constituição do advogado. Não é mandado de prisão de forma. Esse é o trabalho da polícia. Amanhã a gente vai fazer aqui o balanço de quantas pessoas foram presas, quantos fora da lei, quantos indivíduos que ousaram desafiar a polícia e foram presos. Amanhã, aqui o balanço geral. Intervalo.